Estamos de volta com o Diálogo Aberto, hoje falando sobre sofrimento, dor, morte, com o professor Ricardinho Lassadier, que também é filósofo. Ele está nos explicando, esclarecendo. Eu tenho a impressão que você que está nos acompanhando está gostando, porque são pontos importantes que a gente pode refletir nesse momento que se fala de morte, se fala, né, professor? Então você falava um pouquinho, Ricardo, sobre a questão desses rituais da morte, que muitas vezes são excluídos. E você tocou num ponto que eu acho que é importante, a questão de tentar tirar a criança desse ambiente. Por exemplo, não mostrar um ente querido, vamos dizer, um avô. Muitas vezes quando é criança é o avô, a avó, que são as primeiras mortes de pessoas, né, mais ligadas assim. Uhum. Enquanto que não é, isso me parece que não é uma coisa mais justa. É importante que a criança enfrente aquela situação também. Claro. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso. Claro, é importante que a criança enfrente a situação, essa situação, essa realidade. É importante que não se prive a criança de passar por momentos de sofrimento, né? Que ela tenha experiência do sofrimento. Por quê? A ideia que se tem é que escondendo, escamoteando, colocando essas coisas para baixo do tapete, como se diz popularmente, como se isso não fosse acontecer. E não é verdade. Lembra uma prática muito usual hoje em dia, muito comum hoje em dia, que é quando uma pessoa está doente, por exemplo, né, tem um câncer ou alguma coisa desse tipo, que é atestado que não é possível curar. O que é que a família, de modo geral, o que é que muitas famílias estão fazendo? Escondem. Então vão levando, vão, né, como se fosse para que a pessoa não sofra, para que a pessoa... Bom, devo dizer que isso não faz parte, pelo menos, da mentalidade da grande tradição cristã. Em termos cristãos, a pessoa quando estava doente, isso é a grande tradição cristã que mostra, era comum que alguém da família, normalmente, ou alguém mais velho, ou então o padre vinha e dizia, comunicava a ele o estado em que ele se encontrava. Ele gostaria de saber, ele queria saber. Por quê? Porque ele entrava num processo de preparação para aquilo que se chamava de o grande encontro. Quer dizer, era uma preparação para a pessoa viver realmente a sua fé, a sua vivência cristã. Exatamente. Né? Então, era um momento que muitas vezes se reconciliava com pessoas que muitas vezes, durante em situações normais, né, ele não faria. Né? Era um momento em que ele se aprofundava na questão da fé, no seu relacionamento com Deus. Então, ele se preparava para esse grande encontro. O que é que se faz hoje em dia? Uma pessoa está doente e de repente até no estado terminal, ou foi atestado que não há cura, ninguém conta nada, ninguém diz nada, e lá um determinado momento a irmã morte, diria São Francisco, né, vem e assalta a pessoa de supetão. Como é, você acha que a juventude está vivenciando isso? Como é você, como professor, lida constantemente né, com jovens assim, e fruto dessa sociedade hedonista, ela também mostra, os jovens também procuram, né, se, quer dizer, não são preparados também para esse momento. Como é que você vê? Pois é, como nós vivemos, como você falou, uma sociedade hedonista, nós estamos exacerbando o sentido do prazer. É uma tríade, exacerbamos o sentido do prazer. Então só vale a pena viver no prazer, ponto 1. Ponto 2, na medida em que só vale a pena viver exacerbando o sentido do prazer, essa vida começa a entrar num processo de banalização, não é? Porque o prazer não é possível viver sempre. Ponto 3, entrando num processo de banalização da própria vida, a própria morte fica banalizada. Então, qual é o resultado disso? São pequenas mortes que nós cometemos dia a dia, pequenos assassinatos ou eliminações que nós cometemos no dia a dia. A incapacidade, por exemplo, de eu me relacionar com uma outra pessoa, inclusive no sentido de amizade, se o outro não me proporcionar a satisfação que eu espero dele. Então, e aí se ele quer não dizer, me proporciona... No encontro com a adversidade, a pessoa rompe aquele relacionamento. Eu não tenho a capacidade da superação. Da superação. Né? Isso eu acho que é um problema, talvez, que a sociedade atual enfrenta muito, que a gente vê nos relacionamentos
homem, mulher, marido, né, marido, esposa, o jovem frente aos desafios muitas vezes buscam a droga para fugir dessa, né, ou, quer dizer, essa fuga das várias realidades, a sociedade atual está demonstrando um pouquinho. Exatamente. Agora, por que se dá isso? Porque se pauta tudo na questão hedonista do prazer. Então, os relacionamentos só valem a pena, ou só vale a pena viver no prazer. Só vale a pena me relacionar no prazer. Só vale a pena se eu tenho um retorno disso aqui. Quer dizer, e aí isso cria uma incapacidade de superação de dificuldades, né? De certo modo, eu acabo fazendo da minha vida uma constante eliminação nesses programas que tem aí, né? Reality show que tem por aí, que é um processo de eliminação constante, né? Fulano me desagrada, então o que é que eu faço? Eu vou telefonar para lá e descarto. Fulano, eu não gostei do comportamento dele, então... Ou seja, eu entro num processo de eliminação que, na verdade, reflete a mentalidade que eu tenho. Que é uma mentalidade de que aquele que me desagrada, eu elimino. Eu não consigo compreender até que, muitas vezes, mesmo você sendo meu amigo, você pode, em um determinado momento, me desagradar. E isso não implica necessariamente que somos inimigos. Claro, ou não concordar com tudo aquilo. Exato. Né? Quer dizer, existe a variedade de opiniões e isso é um enriquecimento, né? Porque a claro. Diferença é um enriquecimento. Exato, né? Exatamente. Quer dizer, mas aí o que é que nós entramos? Entramos no processo de eliminação do outro. Então, você me desagrada, deixo de falar com você, elimino você da minha vida, né? Não quero mais falar. Criamos pessoas extremamente frágeis. Como se diz, sem espinha dorsal. Sem espinha dorsal, gostei. Sem espinha dorsal, pessoas extremamente frágeis que não têm a capacidade de juntos superar as dificuldades. Pessoas assim, de tamanha inconstância, de tamanha incapacidade, dificilmente conseguem levar um projeto duradouro para a vida toda. Certo. Vamos falar um pouquinho, nós estamos quase chegando no final do programa, mas é importante, você está ministrando um curso no Centro de Cultura e Formação Cristã, inclusive quero aproveitar para mandar uma saudação para Simone, Esmeralda, Pedro e Eliane, que são teus alunos, e parabenizam pelo programa, também parabenizam pelo curso que o Centro de Cultura e Formação Cristã realiza, porque sobre sobre o Catecismo da Igreja Católica, sobre essa... aprofundamento das várias realidades cristãs. Eles dizem que é uma oportunidade que eles se sentem mais cristãos, mais católicos, mais amadurecidos na fé. Com esses conhecimentos que têm, aproveita para saudar Padre Fabrício, né, que já não está aqui entre nós, mas e Padre Damor, que é o atual responsável, e parabeniza também você. Então, você está realizando esse Refletindo sobre o Sofrimento e a Morte. Esse daqui é o cartaz, não sei se dá para pegar, mas de qualquer maneira ele realizou no último final de semana de outubro. Isso. E agora em novembro também vai fazer a segunda etapa, né? Uhum. O que é esse qual é a realidade desse curso? O que é que você propõe num curso como esse? Justamente é desdobrar um pouco tudo isso que nós conversamos aqui. Sim. Né? Nós apresentamos, o curso tem 3-4 encontros. Então, no primeiro encontro, a gente apresenta essas questões um pouco que nós apresentamos aqui. O segundo encontro, nós aprofundamos essas questões em 2 grandes pensadores, um pagão e o outro cristão, o primeiro Platão e o outro Santo Agostinho. E nos 2 outros encontros, nós vamos aprofundar isso, mas já mais na perspectiva teológica, no pensamento do Papa João Paulo II, e do Papa Bento XVI, tendo como referência as duas encíclicas, a Spe Salvi, né? Sobre a esperança cristã e sobre sentido cristão do sofrimento humano, né? Salvi Fides Dolores. Então, Dolores, vamos tentar explorar essas duas encíclicas aqui e desenvolver o tema do sofrimento, o tema da esperança, o tema da morte, a partir desses dois grandes personagens da história, né? João Paulo II e Bento XVI, e ver o que é que a igreja, a partir do que os dois dizem, o que é que a igreja responde para isso, sobre essa questão, o que é que a igreja diz acerca disso, estudando um pouco o pensamento deles dois, a partir dessa, tendo como referência essas duas encíclicas. Aliás, eu até recomendo que são duas encíclicas acessíveis, pequenas,
Não leva muito tempo para você não, ler. Não, não depois leva. Eu acho que ajuda toda essa reflexão, todo aquilo que Ricardino está trazendo aqui para a gente, esse papo que a gente teve aqui durante essa hora, também vocês podem ter mais elementos, aprofundar mais nessa encíclica. As Paulinas têm esses documentos, uhum. né? Sobre a esperança cristã e sobre o sentido do sofrimento humano. Depois também tem, assim, eu apresento o material que você à vontade. Tem um catecismo da Igreja Católica, que também ajuda também a falar sobre esses aspectos aqui. Depois ele trouxe vários livros aqui, não deu para apresentar, mas eu aproveito e mostro alguma. O Cuidado Devido aos Mortos, que é o Santo Agostinho, num livro de Santo Agostinho. Depois esse Sofrendo na Fé, do professor Felipe Aquino. Tem mais alguma coisa aqui? Agora e na Hora, Ritos de Passagem à Eternidade, do professor Evaristo Miranda. São os vários livros também que o professor, né, Ricardino uhum. Trabalha. Eu acho que é interessante para você que está nos acompanhando. Professor, eu queria agradecer. Não sei se eu gostaria de colocar mais em evidência algum aspecto que seja importante para o nosso telespectador acompanhar, mas desde já agradeço. Talvez seria interessante você dar os contatos, que as pessoas que quiserem mais informações puderem ligar ou puderem, né, se formar. O Centro de Cultura, isso eu posso dizer, porque se vocês quiserem participar ainda, eu acho que pode participar uhum, do... Claro, não paga nada. www.ccfc.com.br ou 4009-1550. Você pode tomar mais informações, não somente sobre esse curso, mas sobre outros cursos que o Centro de Cultura realiza durante todo o ano. E o teu endereço, qual? É professor Lassadier @hotmail.com. Pronto. professorlassadier@hotmail.com. Quem quiser mandar um e-mail e trocar algumas ideias, fique à vontade. Ok. Quer dizer mais uma palavra final para quem... Eu acho que é importante que nós possamos não fugir da questão do sofrimento, não fugir da questão da morte, refletir sobre isso e viver bem. Procurar viver bem, porque se nós vivermos bem aqui, viver bem significa viver de acordo com aquilo que Deus pensou para nós. Se nós vivermos bem aqui, nós teremos com certeza a vida eterna. Só mais isso. Uma vez eu queria agradecer, bom trabalho, desejar bom trabalho também, porque esse trabalho de reflexão e de aprofundamento de temas como esse ajuda também ao cristão, ao católico, a ter um maior conhecimento da sua fé e uma maior vivência da sua fé. Isso é importante, o trabalho que você realiza. Mais uma vez, obrigado pela presença aqui. E para você que nos acompanhou, obrigado pela audiência e pela preferência. A gente se encontra num próximo programa. Até lá.